Porquê? Ah, tem dois. Eu abaixo, não sei porquê, depois eu chego lá no problema. É por que lado? Direito ou esquerda? Aqui? Aqui é. Estou a ver que tem aqui tops para o pessoal da Frontline, também está fixe. Yeah, foi o que eu estive a ver ontem também. Uma cena que eu reparei foi isto. É. Era mesmo isso. É só por uma questão de que, imagina, ele vai filmar. É só porque ele vai estar a filmar aqui assim. Está fixe. Não está vento, mano, maravilha. Top, o gajo é impecável, mano. Puta de bairro. Logo. Eu tive pela primeira vez, mas logo. Estes gajos assim nem precisam falar muito, o gajo vê logo que a vibe é fixe. É logo. Olha, nós... Então, tu, à meia-noite vais fazer aqui? Já. Sim, então eu vou esperar a garrafa aí fora. Pois, nós vamos estar aqui também, meu. Esse aí é para quem? Ah? Yeah. Sei que ele não está mau, mas acho que eu devia ter cortado, certo? Eu tê-lo cortado para fazer visual. Já estás a ver, precisamos de baixar as colunas para não aparecer ali. O hotel foi mal. Como é que é, pessoal? Então estamos aqui na Praia da Vieira, vamos jantar aqui no restaurante, depois trocar de roupa, abrir o espumante à meia-noite, fazer aquela passagenzinha de ano. Minha vida é rock. Anda lá, oh, rock. Anda, anda. A tua vida é rock. Tem de trabalhar também, é pago para isso. De quê? De nada. Espera aí, casa de banho. De que casa de banho disto? What? Ah, eia! Eia, reparem só! Porra! Não estava nada à espera. Não acho que teve aqui. Exatamente, algo de sempre. Youtubers nunca são mais para cima. Estou a aprender ainda. Vamos ter que o Márcio está à nossa espera e arrancar. Já sabia, Mel, foda-se. Eu tenho uma cabecinha, mano, foda-se. Olha, hoje ainda vais tocar daqui. Reação do Alexandre. Como é que depois vais arranjar estas voltas? Zanhar? Foda-se. Tudo, já é preciso pagar ninguém, Peter. E agora isto é ecrã, estavam os números. E meti e eu pensei logo, eu assim, este é tens que arranjar um DJ oficial, caralho. Há um 2024 sem vergonhas, que olhem para vocês próprios e pensem menos nos outros, porque nós estamos acima de tudo e de todos, e depois que venham os outros. Quando estivermos a passar para 2025, estejamos todos aqui, bons de saúde e prontos para beber o dobro do que aqui está. Vai, tens muito aí, mete comigo. Let's make this night unforgettable. Without further ado, Começámos 2024, porquê? Começámos depois da meia-noite, aqui na Praia do Pedrógão, e tenho a agradecer o grande Gonçalo Letra. Gonçalo, vai lá, Gonçalo. Gonçalo, se não fosse ele a gente não estava cá. Muito obrigado a gente que tinha prazer e estejam atentos aos próximos vídeos. Muito obrigado, até lá. Sou. Bem, já estou à minha espera. O que é que foi? Alguém quer dizer alguma coisa? Olha o carro lá em baixo. Estás mais agir, meu Deus. Ok, percebeste a pobato. Claro. Por causa do tratamento. Ah, ok. Os lábios rebentaram todos, meu, por causa do... Estavas pronto para engatar uma gaja qualquer. Tu estás a perceber que eu tenho que cortar isso no vídeo. Tu só dizes merda para eu cortar. Sabes que isso lá vai me dar trabalho, o que tu dizes, percebes? Eu falei baixo. Tu estás bom para engatar uma gaja. Não digas isso, estás a ser gravado. Mas que eu vi para fazer o check-out e as raparigas disseram assim, ah, bom dia. Boa tarde. Tipo, olha, eu acordei-me a bater-me à porta, pensava que era tipo alguém da recepção. Não, eu disse, não, mas eu parecia que aquele gajo a falar. Não, era... Eu parecia que aquele gajo a falar, tipo, oi caralho, olha, estava a faltar a voz. E agora chegou em 2023. O Márcio estava na sala de espera já há tempo. Como é que é possível, meu? Este gajo não dorme. Não dorme. E até o rescaldo de ontem, como é que foi? Para mim foi uma noite espetacular, acho que foi das melhores noites do ano. Eu acho que dentro do que é expectável, correu tudo bem. A gente podia ser mais exigentes, mas acho que não havia necessidade de uma noite como esta, não é? Foi uma noite diferente. Claro que temos que ser, claro que temos que ser. Agora, pensar, olhar para o futuro, olhar para os erros do ano passado, para não cometermos este ano. Os próximos vídeos que se vão suceder no YouTube são os vídeos do ano passado, iguais para não fazer upload para o YouTube a tempo, mas este aqui vai ser o primeiro do ano, porque faz mais sentido, o primeiro do ano é ser logo da passagem de ano e não da passagem de ano passado, depois muito para a frente. Portanto, estejam atentos aos próximos vídeos, muito obrigado a todos vocês que estão desse lado, seja ao vivo, seja nas redes. 2024 está aí e preparem-se. Obrigado.